A galera reclamando do frio. Cada um Aí puxando de ele vermelho, bora. mandou, ele 5, falou: 5, "Cara, não dá para ficar mais frio que 5, 5. Cada isso, um meu mata um, chuveiro bora. já nem sai mais É, água". lógico, cada um Porque mata para um aqui, bora. esquentar a água, você tem que Fala que eu não tô diminuir fazendo nada, a mentira. quantidade de água que sai, tá ligado? Aí ele postou a foto, não tinha, tipo, de um fiozinho de Vamos água assim, cara, na muito esquerda de vocês engraçado, aí. velho. Eu ri Vamos sair muito, três ali, gente. mano. O Esse aqui. Lorenzetti é do Não tô nem ele, não tá isso nada. Olha a Eu direita e ri fala muito, esquerda. Em velho. cima do Como Bob. você está neste frio? É. O meu no quentão funciona, no 3. Pega o Fênix, pega o Fênix. Calma, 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 calma. Ai, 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 ai. Ih, rapaz, esse 3. Meu Deus, olha esse cara, velho. Prontando, prontando. Prontando, costa. Castão 130. A gente teve um derrame, mano. O que aconteceu, velho?